Boa tarde. Fizemos um bom jogo, uma proposta que inicial de ter um pouquinho mais de controle pelos devidos cuidados, tivemos. Praticamente todo mundo cumprindo. E tivemos a. Não vou tirar o mérito do Leonardo, que a gente sabia, mas também houve um empurrão, né? Foi uma falta. Tivemos três ou quatro situações para caprichar no contra-ataque e duas situações que não existiu impedimento. Tivemos uma bola no finalzinho com o Crispim, uma jogada muito linda. Também poderíamos ter tido uma sorte melhor ali, mas o Vitor fez uma grande defesa. Tivemos coragem no segundo tempo, agredimos, saímos, ficamos um pouquinho de mano, jogando adiantado, e mesmo assim eles tiveram uma oportunidade com o Lucas, né, que driblou o Agenor e o Naldo salvou, mas e nós com volume maior e com algumas oportunidades que também poderíamos ter tido uma competência, uma sorte melhor, com o Kempis, com o Naldo, com, enfim, os que finalizaram. E eu acho que dentro daquilo que nós imaginávamos, fizemos um, eu tenho que enaltecer o comportamento deles, né? Um comportamento de um time que quer alguma coisa dentro do campeonato e que respeita os adversários, mas que vai se impor também. Vai dificultar sem a bola, mas também vai ter o prazer de jogar e criar dificuldades durante o jogo. Foi o que nós fizemos aqui, lá em Recife, e é o que eu vi. Estamos agora, né? Adilson, sobre a questão das substituições, a gente viu que o Joinville no segundo tempo bem, Lucas fazendo desde o primeiro tempo boas jogadas, e tinha o Kempis ali que estava atrapalhando bastante a defesa da equipe do Atlético. A saída do Lucas e também do Kempis, na sua visão, como é que você viu essa saída deles? Uma visão, antes que vocês comentem, a gente precisa também falar o que aconteceu, né? Porque todo mundo é... Vamos ouvir. Todo mundo às vezes vira meio profeta ou começa a adivinhar, mãe de nada, mas é bom esclarecer. Então, o Lucas, o doutor, fez o sinal. Ele já estava sentindo um desconforto, até perguntei, depois ele falou que não. E ele bateu a cabeça, o doutor fez o sinal, eu troquei. Aí coloquei lá o Suélito, trouxe o Pop para cá, ficou a mesma linha. O Kempis também pediu para sair, ele estava sentindo um desconforto e a gente no final aqui agora conversou para iniciar o tratamento, começou a dar cãibra nele também, então só para deixar bem claro o que nós fizemos. O Adilson é doído, né? Perder uma bola parada, ter essas chances claras de gols e não fazer. E errando muito passe do time, como ali no final, você sair bravo do jogo quando errou, o Jamil perdeu um contra-ataque. Não, a gente errou alguns passes, o finalzinho, né, que seria importante ter caprichado. Mas, não, brabo, você quer ganhar o jogo, você quer, a gente participa, essa é uma maneira de nós trabalharmos, e agora tem que enaltecer o comportamento dele. A gente veio aqui e enfrentou o Atlético em igualdade. O Atlético sempre joga com um volante e no segundo tempo jogou com dois volantes, né? Eu, às vezes, aqui eles me criticavam, colocava três volantes. Estou falando com a turma aqui que eles me conhecem. Então, eu sempre é criticado por trabalhar com três volantes aqui no estado de Minas. E hoje o Atlético joga de uma maneira, deu uma segurada ali com o Leandro Donizete. E nós tivemos um comportamento para agredir também. Então ficamos expostos, jogamos adiantado. Então acho que foi um jogo, só um detalhe. O Atlético é um grande time, muito bem treinado pelo Levi, vem fazendo grandes jogos e hoje a gente encarou igual. Então vi um jogo igual. Ô Adilson, o Joinville mostrou evolução em praticamente todos os setores hoje, né? Exceto o ataque, que não conseguiu aproveitar as chances que teve, acho que talvez a mais clara de todas, aquela do Kempis ali na roubada do Vitor. Mas será que o Joinville já conseguiu mostrar contra o que você diz, né? O melhor time do Brasil, o melhor time do Campeonato Brasileiro, uma forma, um padrão de jogo que você pretende manter para o restante do Campeonato? É que padrão, quando eu falei que era o melhor, e é o melhor, né? É o que vem jogando um futebol bonito. Futebol rápido, um futebol envolvente, um futebol de triangulação, de transições, muito rápido, né? Então, e coletivamente, e com bons jogadores. E com um banco que, né, você me ajuda e muito, né? Então, agora, não é só o ataque. Ali a situação do Kempis foi um lance que marcou certo lá da perna ruim do Vitor, ele tentou cortar e não deu tempo.
Então, agora você tem três jogadores que vinham e que jogaram bem fora. Isso vai acontecendo. Então, é aquilo que eu falei, não me cobra o jogo do Corinthians, né? Depois do jogo do Sport eu tive uma semana, o jogo do Goiás eu tive uma semana. Agora eu tive uma semana, então depois vocês podem me cobrar. Você falou sobre o Levir e na coletiva agora ele te elogiou. Você é danado, é esperto, que acabou complicando as coisas para ele. Não, o Levir é meu amigo, por isso que ele falou. Ele que me lançou, ele me puxou de volante para quarto de zagueiro, me ajudou até que a gente corre um pouquinho menos, né? A gente corre mais. Mas tentamos, porque na minha visão é o melhor time do Campeonato Brasileiro. É o que vem fazendo grandes jogos. Nos últimos dois anos foi o Cruzeiro e o Atlético teve um crescimento com o trabalho do Levir, tanto que ganhou a Copa do Brasil, o próprio time do Cruzeiro. E é um time envolvente, transição rápida, viradas de jogo. E eu vi Atlético Paranaense e o Atlético Mineiro lá em Curitiba. Eu vi lá, né, eu tenho duas cadeiras e eu fui assistir. Então já tinha prestado bem atenção no time e trabalhei para neutralizar e eu acho que eles executaram bem. Pódios, com a intensidade do jogo, poucos se lembram que o Anselmo, que muitos é para um... para muitos é o melhor do time, estava fora. Que o Augusto César, que é o terceiro que mais jogou na temporada, também estava fora e que você teve que improvisar nas duas laterais. Com esses quatro desfalques, com a intensidade que o Joinville mostrou, mesmo com a derrota, o que você leva de positivo daqui? Eu levo que vocês vão quebrar a cabeça no treinamento. Eu vi você quebrando a cabeça, você uma hora escalou fulano, outra hora falou a Beltrano e você não sabia, eu sabia. Eu apostei com vocês e eu ganhei, né? Você viu que vocês não conseguiram acertar o time? Então... o mais importante é você ir trabalhando, mostrando, passando confiança, cobrando, exigindo, porque o grau de dificuldade é outro. Quando eu sou contra os estaduais, é por isso. Porque nos estaduais você não enfrenta um Atlético Mineiro, né? Então, essa é a realidade do futebol brasileiro. E a gente quer contribuir, que o futebol cresça. Não ficar enganando aí, jogando contra preso aí. Até maio você joga contra os presos. Então, aí depois vira um campeonato de verdade. Então, essa é a minha avaliação. Adilson, ainda sobre essa questão do Kempis, que ele pediu para sair, realmente deu para ver que não nesse jogo como o anterior, também a intensidade foi muito grande, mas você tinha uma possibilidade no banco de reservas que era do Trípode e colocou o Thiago Luiz. O Joinville perdeu um pouco essa questão da referência ali na frente? E eu não sou muito chegado em referência. Os meus centroavantes, eu vou te falar, ó, Reinaldo, o Tostão, o Ronaldo, o Careca, você vê o meu gosto. É, então, o grandão lá, eu não sou muito chegado. Então, só para você ter mais ou menos uma ideia do que eu penso sobre futebol. Lucas Prato não, então. Não, é um bom jogador. Referência. Mas você precisa entender o que eu penso sobre futebol. Agora, se ele colocou uma linha de quatro, tinha dois volantes e o Guilherme nas costas, junto com o Dátulo, tinha mais gente para o meu setor. E eu trabalhei, quando vocês saíram do estádio, eu trabalhei sem centroavante, para ter mais gente no meio, ter posse de bola, o Atlético sair e eu contra-atacar com os dois pelas pontas. Então eu fiz isso. E nós tínhamos um centroavante, né? Então é muito relativo esse conceito. Para mim não vale. Ô Dilson, agora esse jogo contra o Flamengo em casa, enfim, com certeza deve ter casa cheia, mas uma situação atípica. Você sempre teve uma semana para trabalhar desde que chegou, tirando aquele jogo contra o Corinthians que você não considera seu, né? Mas o Claudio Miro do César. Mas agora só 3 dias aí para trabalhar, só que tem essas voltas. Qual que é o peso real desses 3 retornos aí de suspensão? Não, vamos retornar. Eu preciso trabalhar agora visando o Flamengo. Ele tem um jogo hoje 18h30 em Cuiabá, tem a viagem, tem o desgaste. Eu tenho que pensar em tudo isso. Eu tenho que ver o departamento médico e trabalhar para vencer o Flamengo. Agora, com calma, com tranquilidade, aí entra o desgaste, o aspecto físico, o jogo às 10, depois eu tenho o jogo contra o Perito, estava marcado para 18h30 no sábado, veio para as 15 horas, deve voltar, que o Brasil perdeu, aí não sei. Então é assim que a gente vai trabalhando.